Afinal, O bolo? E aí, o que você achou? rapaz, top demais, viu? O serviço do cara é bom, né? Tá arrancando até pensamento aqui, meu filho. É isso aí. Sobe mais um pouco mais rápido. Olha só como é que a máquina fica depois de afiá-la. É o Corta que, até pô? pensamento. Tu tá onde? Tava cega essa máquina aí, meu bom? Tava arrancando tudo, não. Só um pouco. A gente tá na mercearia. Não me deixa. Isso. Na rua da favela. É isso aí, jovens, que vocês viram aí, ó. Já testou a máquina, já foi aprovada. É isso aí. E ela tá onde? Acho que eu vou chorar, né? Eu paro. Só se tu quer vir pra cá? Ô, velho, você não vai pegar. Só vai terminar, de qualquer jeito.